O vício da pimenta não passa, gente. Olha, tá vendo minha pimentinha aqui? É só uma gotinha, sabe? Uma gotinha não faz mal, gente. Ó, uma gotinha. Já passou do limite. Era só uma gotinha. Hum, que delícia. Ó, hum. Devagarzinho. A gente vai uma jabazinha no feijão. A delícia, né? Deixar um sabor daquele jeito. Hum. Hoje é tudo regulado. Vocês gostam de feijão assim? Hum.